Ainda não fiz, mas tô me programando pra fazer. Minha vizinha de cima constantemente joga água nas janelas e molha minha sacada e minha cozinha. Comprei um balde apropriado e da próxima vez vou jogar água por debaixo da porta dela. E você vai filmar e mostrar pra gente, tota pau. Trabalhei em uma sorveteria onde fui contratada para ser assistente administrativa. Só que na prática eu era uma faz-tudo menos assistente administrativa. Além disso, eu fazia trabalhos como digital influencer na cidade. E os chefes sabiam. A empresa começou a falir e comecei a ganhar R$ 500 por mês. Super entendi, fui parceira. Eles mudaram para outro estabelecimento e chegando lá, a chefe chamou ou. Outra blogueira para fazer a propaganda da sorveteria na inauguração do novo espaço. Eu simplesmente não fui, deixei eles na mão com só uma funcionária e não dei satisfação. No outro dia eu fui pedir minhas contas e exigir meus direitos, pois foi feito desvio de função. Eles me odeiam hoje em dia, mas também ganhando R$ 500 por mês. Quanto que foi esse acerto? Não gostava da noiva do meu tio. No dia do casamento deles, destruí o bolo, sobrou os bonecos. Durante, depois, descobri traição do meu esposo. Perto da casa da minha mãe mora um cara que ele não gosta. O rapaz sempre deu em cima de mim. Decidi ficar com o rapaz só pra dar o troco. Deixei o meu celular desbloqueado. Quando ele chegou do trabalho, eu estava cochilando e ele foi direto no meu celular. Me acordou com gritos, nervoso porque traí ele. A maior raiva foi porque foi com a pessoa específica que ele odiava. Tata palmas, e aí, separou? Se perdoaram?